Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim! Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é dessa lindeza aqui, pessoal. É o laço coquete na fita número 2. Fiz, achei muito lindo e quis compartilhar com vocês. Pode ser feito em fita de gorgurão, fita de cetim, fita jeans, vai ficar muito lindo com qualquer fita, tá bom, pessoal? Finalzinho do vídeo, sugestão de preço. Vamos lá para as medidas, para o passo a passo. Não pula o vídeo, assiste até no final para não perder nenhum detalhe, tá bom? Vamos usar biquinho de pato de 6 centímetros, meu é de duas garras, tá? Fita número 2. Vamos usar aqui duas vezes de 22 centímetros. Uma vez 18 centímetro. Para as pontas vai ser uma vez de 30 centímetro, tá, pessoal? 30 centímetro. Uma vez de 25 centímetro e uma vez de 20 centímetro, pessoal. Uma vez de 20 centímetro. Vou começar aqui fazendo com vocês os três círculos. Vamos marcar todas as fitas ao meio, tá? Coloco, marco ao meio de todas. Aqui eu vou estar usando as duas de 22 e uma de 18, tá? Vou pegar minha cola de silicone e vou fazer o circo. Venho aqui, passo meio centímetro por cima. Essas duas aqui, elas têm que ficar do mesmo tamanho, tá, pessoal? Agora eu vou medir com essa aqui para ver se ficou do mesmo tamanho. Vamos medir novamente. Agora ficou do mesmo tamanho. Enquanto aqui vai secar, pessoal, eu vou estar fazendo aqui minhas pontas, tá? Vamos marcar todas ao meio. E o que eu marquei aqui ao meio, eu já vou vir aqui e vou cortar as minhas pontas. Eu vou cortar transversal, tá? Vou selar minhas pontas. E vou fazer a mesma coisa com todas as outras três. Aqui tá de 20 centímetro, aqui tá de 25 e aqui tá a de 30. O que que vamos fazer? Vamos deixar as pontinhas para baixo, tá? Vocês podem tá colocando em ordem de tamanho. Eu vou colocar a de 30 no meio, tá? Vou passar silicone aqui nesse meizinho. Vou colar essa aqui por cima, no meio. Pega a outra e coloco por cima. Aqui, pessoal, vamos dar um alinhavo de dois pontos. A única parte que vamos alinhavar, pessoal, é essas pontinhas, tá bom? Para ficar mais fácil o encaixe no nosso lacinho, tá bom? Vamos vir aqui, vamos levar essa marcação rente ao meio,
onde a gente colou, tá? Vou dar um pequeno seladinho aqui só para grudar dos dois lados. Uma, vocês não façam isso. A gente vai vir, vai cruzar essa parte aqui, ó. Vamos levar meio com meio, tá? Fazendo dessa maneira, eu vou vir aqui e vou prender meu bico de pato. Vou vir aqui e vou colocar esse aqui rente ao meu meio. E vou colar ele. Fazendo isso, pessoal, a gente vai vir, vai colar essas pontas aqui, tá? Passo o piquinho de cola. Laço coquete na fita número 2, finalizado com sucesso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Fiz essa aqui na cor rosé, ou rosa velho, como vocês conhecem, né? E fiz aqui também ele no rosa bebê. Sugestão de preço dessa lindeza, pessoal. Esse lacinho aqui, eu vou vender ele de
R$ 22, tá? É um laço simples, um laço econômico, muito fácil de fazer. Qualquer iniciante consegue fazer essa lindeza, tá, pessoal? Se você caiu de paraquedas agora aqui no canal, já se inscreva, deixa aquele like, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!